do nosso mochilinho que você vê, olha, tá queimando tudo, e não é pouco não. E não é pouco. É, essa empresa pertence ao Armarinhos Fernando, que tem inclusive loja na 25 de março. É um incêndio que começou por volta de 10 horas da manhã e ainda continua, principalmente essa fumaça. Só para vocês terem uma ideia, é, gente próxima de outros bairros, divide comigo por favor, telespectadores de outros bairros começaram a falar comigo no meu Twitter, logo de manhã, falou: Geraldo, manda tua equipe do balanço. Gente que nem mora na Moca, em bairros distantes, mas já dava para ver o cogumelo, né, a fumaça gigante e que realmente impressiona, um incêndio que está ao vivo agora, destruindo completamente aí, destruindo aí completamente esse barracão. O Balanço Geral vai para um rápido intervalo comercial. Enquanto você almoça, as principais notícias do dia. Eu volto já. Balança, São Paulo!